Roberto Guevitt, por estar aqui conosco, participando dessa mesa voltada para a crise da Cinemateca Brasileira. Mesa que vai tratar da importância da Cinemateca Brasileira para todos nós. Agradeço mais uma vez, em nome da Associação Brasileira de Cinematografia, a ABC, por estar aqui conosco participando dessa mesa. Essa é uma mesa que para nós tem especial significado dentro da programação da Semana ABC 2020, que celebra o 20º aniversário da nossa associação. Tenho que dizer que nos entristece muito termos sido forçados a festejar nosso 20º aniversário longe da Cinemateca, com ela fechada e ainda sem perspectivas claras quanto à sua reabertura. Essa crise que mantém a Cinemateca fechada impediu, independentemente da pandemia, que celebrássemos a data na nossa casa. Digo nossa casa porque foi lá, na Sala Petrobras, que realizamos o primeiro Prêmio ABC em 2001. A iniciativa de celebrar ali a cinematografia brasileira foi muito bem acolhida pela diretoria daquele momento. Fomos muito bem acolhidos naquela ocasião e, desde então, nossos laços só fizeram se estreitar. Foi a partir de 2003 que a parceria entre a Cinemateca e a ABC se desenvolveu. Nessa parceria, alguns dos nossos associados passaram a prestar consultoria técnica em diferentes projetos, colaborando com a sua expertise para o aprimoramento desses mesmos projetos. A Cinemateca, por seu lado, acolheu a ideia de uma sessão ABC, que era uma projeção mensal de um filme brasileiro, seguido de debate com a sua equipe técnica e aberta ao público. A sessão ABC rapidamente se tornou uma das suas sessões de maior frequência. E a Semana ABC tornou-se um dos eventos de maior repercussão dentro da programação anual da Cinemateca. E a Cinemateca passou a ser sua co-realizadora. O apoio da Cinemateca para realizar a Semana ABC foi decisivo para o sucesso alcançado no nosso evento anual. Já são 20 anos de parceria. Da minha parte, eu posso dizer que tenho uma relação próxima com a Cinemateca há muito tempo. Aliás, com as cinematecas, com seu trabalho de preservação, documentação, difusão e restauração de filmes. Tudo isso desempenhou um papel muito importante na minha formação profissional. Conheci a Cinemateca Brasileira em meados dos anos 1970, quando ela ainda funcionava em barracões no Parque do Ibirapuera. E pude acompanhar sua transformação mais de perto quando vim morar em São Paulo, momento que coincidiu com a sua mudança para a sua sede atual, na Vila Mariana, no antigo e abandonado matadouro da cidade. A partir de 2003, pude assistir ao desenvolvimento de um projeto que posicionou a Cinemateca entre uma das melhores do mundo. Para que isso acontecesse, foram realizados muitos investimentos, públicos e privados. Se investiu tanto na aquisição de equipamentos de ponta, quanto na formação de uma equipe técnica qualificada e também na reforma que modernizou suas instalações. Nessa conjuntura tão favorável, todos os seus departamentos puderam se desenvolver e alcançar um grau de excelência reconhecido aqui e no exterior. Basta pensarmos na sua sala BN10, onde realizamos, para constatar isso, onde realizamos mensalmente nossas sessões ABC, que é uma das melhores salas de projeção do país e referência pelo emprego que faz das normas técnicas de projeção, tanto para exibição em película quanto para projeção digital. Lembremos também da importância do seu laboratório, que foi atualizado com o que havia de mais moderno na tecnologia digital naquele momento, e que, além disso, se tornou o único laboratório do país em condições de preservar a tecnologia do processo fotoquímico, que é fundamental para a preservação dos nossos acervos. Quero ainda me referir à fábrica de gelo, que foi construída com a finalidade de manter a temperatura dos seus depósitos de filme dentro dos parâmetros ideais para a preservação,
que, ao mesmo tempo, servia para economizar energia elétrica. Esse resfriamento é fundamental para a preservação do acervo e, caso a fábrica esteja desativada, estamos caminhando para um desastre com a aproximação do verão. A última informação que eu recebi é de que, nesta semana passada, a Cinemateca ficou sem energia por 5 horas. Isso é muito preocupante. Mas, voltando à fase de crescimento das atividades, foi ali que eu pude participar, como consultor técnico, do seu programa de restauro. Acompanhei a restauração de uma série de clássicos do cinema brasileiro, como São Bernardo, Cabra Marcado para Morrer, Os Fuzis, entre muitos outros. Filmes estes que foram devolvidos à circulação em cópias de alta qualidade, possibilitando que fossem conhecidos pelas novas gerações. Ao fazer aquele trabalho, lembro de uma equipe de técnicos ao meu lado, altamente competente e de totalmente comprometida com a excelência buscada pela Cinemateca. Ao falar dos filmes que restauramos, penso novamente na importância do acervo da Cinemateca e aproveito para mencionar mais uma iniciativa daquele período, a criação da Programadora Brasil. Tratava-se de um projeto de difusão do cinema brasileiro, implementado pela Cinemateca Brasileira, para a promoção e exibição de filmes em circuitos não comerciais, que atendia aos pontos de cultura do programa Cultura Viva. Atendia também a cineclubes, escolas, universidades públicas e privadas, além de outras instituições. Naquele período, a Cinemateca preparou 969 títulos para esse programa, divididos em 295 programas. Infelizmente, isso já não ocorre mais. Foi, pois, com um misto de espanto e revolta que me vi diante do processo de desmonte iniciado em 2013 pela gestão da ministra Marta Suplicy. Sob a alegação de problemas administrativos que deveriam ter sido enfrentados e solucionados de alguma outra maneira, impediu-se a continuidade daquele trabalho. Isto foi provocado por intrigas políticas que não levaram em conta a importância do trabalho então realizado pela Cinemateca Brasileira. A partir daí, interesses políticos de circunstância fizeram com que a Cinemateca fosse mudando de direção diversas vezes, passando de mão em mão, de mãos totalmente despreparadas para sua condução. E assim chegamos à situação atual, com a Cinemateca abandonada há 300 dias. Para finalizar, quero que vocês saibam que a ABC está apoiando todas as iniciativas que buscam uma solução para o impasse atual que impede a Cinemateca de retomar suas atividades. Ao promovermos esta mesa, desejamos que o maior número possível de pessoas compreendam o que se passa e possam apoiar as iniciativas que buscam tirar a Cinemateca desta crise. Quero também manifestar nossa solidariedade para com os funcionários da Cinemateca, que aguardam uma definição da sua situação profissional e a retomada dos seus trabalhos cuidando da nossa memória cinematográfica. Lutar pela reabertura plena da Cinemateca é um compromisso de todos nós da ABC. É lá que sobrevive e sobreviverá o cinema que fazemos. Obrigado. Agora passo a palavra para o nosso primeiro convidado, Carlos Augusto Calil, que foi presidente, dirigiu a Cinemateca Brasileira, foi secretário de Cultura do Estado de São Paulo, dirigiu a Embrafilme. É uma pessoa que conhece muito bem essa história que estamos começando a conversar e ele vai continuar nos ajudando a compreender o que estamos passando. Por favor, Calil. Obrigado, Lauro, pelo convite. Eu ia começar essa fala de outra maneira, mas vendo a vinheta da ABC, ABC 20 anos, eu deparei com uma coisa que me incomoda profundamente, que é a marca, a logomarca da Cinemateca Brasileira atual. Que é uma logomarca completamente descaracterizada, são quadros em sucessão, um dentro do outro, uma caixinha russa, e que, na verdade, para os designers,
É uma contrafação, porque é o cartaz do Antônio Maluf para a primeira Bienal, né, de São Paulo, em 1951. Só que do ponto de vista vertical. Aqui simplesmente deitaram a caixa e colocaram como marca da Cinemateca. Por que que isso me incomoda? Porque o meu relacionamento com a Cinemateca, que data desde 1975, sempre respeitou a sua marca original, criada nos anos 50 por um grande designer aqui de São Paulo. E essa marca aludia aos dois rolos de um projetor e o feixe de luz que desses dois rolos, enfim, se encaminham para a tela. Essa marca passou a ser, depois de um certo tempo, maliciosamente, pervertidamente associada a outros objetos de natureza completamente distinta, né, da nossa profissão. E a partir de então começou uma campanha de descrédito dessa marca, que foi então retirada e substituída quando a Cinemateca foi expulsa do Ministério da Cultura, empurrada para o Ministério da Educação, que é a culminância dessa crise, né, e assumida por uma OS, uma organização social, que de nada, que não tem nenhuma afinidade, não tinha nenhuma afinidade com a Cinemateca, e que, portanto, a primeira coisa que fez foi desrespeitar a sua história, né, trocando a logomarca, arbitrariamente, sem consultar a ninguém. Então, eu quero dizer o seguinte: para mim, a Cinemateca voltará a ser a Cinemateca que nós conhecemos e da qual participamos por tanto tempo, quando a marca for restabelecida, a marca original for recolocada na fachada. Isto posto, eu queria caracterizar a Cinemateca para as pessoas que não têm tanta familiaridade com a sua história. A Cinemateca teve origem na sociedade civil. Ela foi criada, como muitas outras cinematecas do mundo, por amadores, por amantes do cinema, por cineclubistas, por atuantes de um clube de cinema que se fundou aqui em São Paulo no final dos anos 40. Era uma época de grande efervescência. São Paulo era uma cidade muito rica naquela ocasião. O Brasil tinha acumulado muitas divisas por causa da guerra. O Brasil ainda tinha, portanto, uma situação financeira bastante confortável. Logo, isso foi perdido, evidentemente. E nessa época, essa iniciativa coincidiu com uma série de outras iniciativas. Criou-se a primeira companhia estável de teatro de São Paulo, chamada TBC. Criou-se, em 1949, a Companhia Cinematográfica Vera Cruz, que tinha um projeto industrial para o cinema brasileiro. A Bienal, em 1951, os museus de arte, Museu de Arte de São Paulo, Museu de Arte Contemporânea, contemporânea não, Museu de Arte Moderna. E esse era um grande movimento de efervescência cultural. O cinema não estava isolado. O cinema era a reivindicação de um grupo para que o cinema fosse reconhecido como arte. Ainda era discutível naquela ocasião se o cinema tinha status de arte ou não, ou se era puro comércio, pura distração, puro entretenimento, como dizem os americanos. Bom, então a primeira questão é: a Cinemateca tem origem na sociedade civil. Ela não é um órgão do governo federal. Ele é um órgão no governo federal. Um órgão que a sociedade criou para zelar pelo seu patrimônio simbólico no campo do cinema. Primeiro ponto. A vida da Cinemateca como entidade privada foi muito errática, porque, claro, sem fundos, ela não tinha como manter uma continuidade de trabalho. Ela tinha adesão dos jovens, tinha trabalho voluntário, mas ela não tinha condição de profissionalizar. E com isso, os procedimentos, né, em qualquer departamento, eram procedimentos sempre renovados para cada grupo de pessoas que chegavam. A Cinemateca não tem condição de ter estabilidade. E o governo, como vocês todos sabem, não pode pagar custeio de entidade privada. Portanto, os apoios que a direção da Cinemateca naquela época tinha, uma direção que era conduzida pelo grande crítico e professor Paulo Emílio Salles Gomes, esses projetos eram projetos que tinham uma limitação no tempo, que podiam, portanto, engajar pessoas profissionalmente durante um certo tempo. Mas a Cinemateca não tinha um corpo técnico permanente. Isso foi um objeto de desgaste muito grande, porque, enfim, as coisas eram sempre refeitas, recomeçadas, né, numa situação bastante
de grande instabilidade. A Cinemateca, nessas tentativas todas, primeiro se juntou ao MAM, Museu de Arte Moderna, como Filmoteca do MAM, no modelo americano, da Cinemateca do Museu de Arte Moderna do Nova York, mas com o incêndio de 57, que botou pelos ares os andares superiores do prédio onde ficava a coleção de arte, né, do Museu de Arte de São Paulo, vocês podem imaginar todos aqueles Mantegnas, Modiglianis, Renoir, todos eles no mesmo prédio, e a Cinemateca botando fogo nesse prédio, ela foi expulsa desse prédio e foi abrigada numas construções bastante precárias do Parque Ibirapuera. E começou o exílio da Cinemateca. O exílio primeiro do MAM, depois então ela se constitui como uma fundação privada. Essa fundação privada tenta se erguer durante 10 anos, durante, não, até 64, durante 6 anos. Em 64, esse grupo desiste, né? A Cinemateca não conseguiu se firmar. Ela retoma, né? Ela ressurge das cinzas em 75 por iniciativa do Paulo Emílio, que então, reconhecendo que a geração dele, segundo ele mesmo, tinha fracassado na implantação da Cinemateca, ele repassava a condução da Cinemateca para a geração dos seus discípulos, na qual eu faço parte, né? Fazia parte. E a Cinemateca, então, ao ressurgir das cinzas, por indicação dele, tem uma nova missão. Antes ela era toda devotada à formação de cineclubistas, a criação de ciclos temáticos, a palestras e cursos. Agora, a prioridade dela era preservar os filmes, né, que estavam se deteriorando em condições muito desfavoráveis. Naquela época, os laboratórios comerciais de cinema funcionavam. O Lauro e muitos de vocês conhecem, mais antigos, conheceram bem, tanto a Líder quanto a Rex. E a primeira tentativa nossa foi de utilizar uma cédula desses laboratórios comerciais para os trabalhos de copiagem, né, e de contratipagem do acervo da Cinemateca. Mas isso se mostrou impossível, porque naquela época o cinema era colorido, o cinema comercial era colorido, as instalações então foram do branco e preto foram desativadas e só havia processamento de material de filme colorido. Então fomos obrigados a criar esse módulo de copiagem e de revelação, e um modo primitivo de restauro, né, sem os equipamentos adequados, ainda utilizando os equipamentos da década de 30, 40, que eram os equipamentos que foram comprados pela Cinemateca a esses laboratórios, foi criado esse primeiro módulo de laboratório em 77. Com muita dificuldade, sobretudo sem know-how, porque o know-how para atingir, para atuar no combate aos problemas causados pelos trópicos, né, pela alta temperatura e alta umidade relativa, são problemas desconhecidos nos laboratórios do primeiro mundo. Eu mesmo fiz um curso enviado pelas duas cinematecas brasileiras para na Alemanha, em 76, onde minha missão era descobrir basicamente como é que se combatia a hidrólise do nitrato de celulose. E o professor, o diretor técnico do Staatliches Filmarchiv de Babelsberg, desconhecia completamente o assunto. Nunca conseguiu me responder nada e teve que confessar, um dos últimos dias do curso, não sei, aqui nós não temos esse problema, nós nunca tivemos hidrólise de nitrato. Portanto, ele não estava preparado para atender as nossas demandas. Tivemos nós que desenvolver pesquisas aqui, né, um pouco na tentativa e erro, né, para criar mecanismos de tratamento, enfim, adequado. Bom, a Cinemateca vai aos trancos e barrancos até 84, quando ela, de novo, mais uma vez, fale, no sentido de que ela não é capaz de manter o seu corpo técnico. Naquele ano, que era o último ano do regime militar, pasmem todos, surgiu uma extraordinária oportunidade, criada pelo órgão de patrimônio histórico, que foi de absorver coleções importantes, privadas, que tinham falido, ou estavam na iminência de falir. Eu lembro de três. A Cinemateca estava nessa condição, o Museu Lazar Segal, que é aqui de São Paulo também, com a coleção extraordinária desse grande pintor, e o Museu da Chácara do Céu, do Rio de Janeiro. Os participantes aqui, os colegas do Rio de Janeiro, sabem muito bem do que eu estou falando, que tem a melhor coleção de gravuras do Debré, né, sobre o século XIX brasileiro. Essas três instituições
foram absorvidas pelo governo federal. Ou seja, o seu patrimônio passou para o governo federal, o seu quadro técnico passou para o governo federal e se estabilizou, porque então foram admitidos como funcionários públicos, entre aspas, enfim, como funcionários permanentes, e a despesa de custeio estava assegurada, não a despesa de investimento, que era, digamos, a incumbência de uma parceria público-privada que se estabeleceu naquele momento, porque nessa passagem da cinemateca privada para a cinemateca governamental, criaram-se as salvaguardas. As salvaguardas são da seguinte natureza: a cinemateca é conduzida, gerenciada por um conselho que congrega membros da sociedade civil e do governo federal, estadual e municipal, e do poder público, no sentido geral. Mas a maioria é privada. E esse conselho é que elege os seus dirigentes, que são nomeados pelo governo, um pouco como funciona hoje as universidades federais, em que o conselho universitário elege, ou às vezes a própria comunidade, elege os candidatos e o governo nomeia. Essa autonomia da cinemateca é essencial para a sua história, porque sempre garantiu a ela uma condução, né, que não era, não se submetia a essa lógica tortuosa, né, do poder instituído e da política, né, sobretudo da política administrativa. Bom, a cinemateca então passa de 84 a 2003 numa modesta condição de museu do patrimônio histórico. Modesta, porém, muito confortável, porque não tinha pressão política de natureza nenhuma e tinha assegurada a sua continuidade, tinha assegurada a perspectiva de um trabalho, né, de longo prazo. Bom, em 2003, com o governo que surgia muito inflamado de poder, a Cinemateca foi convidada para mudar de situação. Em vez de se vincular ao patrimônio histórico, ela passava a ser vinculada à Secretaria do Audiovisual, que é uma secretaria que cuida de políticas de cinema, enfim, e da área audiovisual. Ora, ela deixou de ser um órgão de patrimônio e passou a ser um órgão de política. Ora, a quem como eu passou por cargos políticos da administração cinematográfica, eu posso lhes assegurar que foi uma atitude altamente temerária, porque a política cinematográfica no Brasil é muito convulsionada e muito instrumentalizada. A Cinemateca, então, nesse momento, recebe o dinheiro que nunca recebeu do governo, né, para investimento, ao mesmo tempo que tem, digamos, a sua alma atrelada à política daquele governo. E, com isso, se contamina, né, dentro de um plano, né, que eu chamaria de um plano, um projeto de política cultural daquele grupo, daquele momento. Foi uma espécie de pacto fáustico que foi feito naquele momento. Ela viveu, como eu não vou repetir, o Lauro já descreveu, momentos de extraordinária expansão, que eram, estavam perfeitamente, digamos, eram potenciais, né, daquela instituição, que só tinha aquele potencial, sim, mas enfim, ela finalmente conseguiu se desenvolver e atingiu o seu auge. E seu auge pode ser constatado pelo fato, pelo prestígio que ela adquiriu naquela ocasião, como um dos laboratórios mais importantes do mundo, como uma instituição de ponta na área da preservação, quer dizer, aquele projeto de 75 finalmente se completava. Ela foi, inclusive, sede, né, para pasmo geral de muitas cinematecas do mundo, que são muito modestas, ela foi sede de um congresso do FIAF, da Federação Internacional de Cinematecas, né, naquela sede, né, monumental que ela tem na Vila Mariana. Muito bem. Adil, como é que você está? Eu posso encerrar, se quiser. Não, você dá mais 3 minutinhos, tá bom? Tá bom. Ok. Tá bom. Em 2013, ainda com o governo do mesmo partido, mas não no mesmo governo, a Cinemateca foi castigada pela sua excelência e pela, digamos, a sua exuberância, né,
num ministério medíocre, tacanho, um ministério que nunca conseguiu cumprir a sua função, esse Ministério da Cultura. E isso surgiu de intriga, claro, como foi dito aqui. Uma acusação que depois se revelou absolutamente falsa, de malversação de recursos públicos, congelou a Cinemateca durante 3 anos para ela ficar explicando. Durante 3 anos ela ficou explicando despesa por despesa que foi feita nesse período do auge, para chegar à conclusão de que houve algumas irregularidades administrativas, assim, formais, né, num nível de 1 milhão em 100 milhões. 100 milhões foi o investimento que ela recebeu, os problemas foram da ordem de 1 milhão, só para vocês terem ideia da dimensão. Isso suscitou um dossiê, e a ministra, então, em vez de investigar, ela resolveu demitir o diretor, né, e congelar a Cinemateca. A Cinemateca passou, então, a viver, né, a sua decadência, o seu descenso. Esse descenso culminou com uma hostilidade, né, absolutamente visível, dos funcionários da Secretaria do Audiovisual e da burocracia de Brasília com relação a essa autonomia da Cinemateca, essa perspectiva de ter a sua condução feita à revelia, ou, se não à revelia, um pouco à margem da política do Ministério, ou da despolítica do Ministério, até que ela, por conta de uma temeridade que aconteceu entre 1984 e 2013, que nesses 30 anos a Cinemateca não teve nenhuma reposição de quadro técnico formal, sempre por arregimentação informal, né, por projeto, não, nunca por concurso público, por exemplo. Então a Cinemateca deixou de ser um órgão com as características públicas, né, de quadro técnico fixo, etc, etc. A Cinemateca, então, em 2013, já não tinha mais quase funcionário nenhum daquele grupo original. Eles já tinham se aposentado. Então, começou a ficar difícil a gestão da Cinemateca dentro do poder público. E há uma solução no Brasil, meio mágica, chamada organização social, que é a ideia de que o governo, o poder público, repassa a gestão dos órgãos públicos ou dos órgãos de saúde pública, por exemplo, hospitais, para organizações sociais, que são organizações da sociedade civil sem fins lucrativos e que gestionam aquele órgão para o governo. Acontece que se um hospital, como um hospital de ponta aqui de São Paulo, como o Einstein ou o Sírio-Libanês, pode constituir uma OS para administrar hospitais municipais, porque tem know-how para isso, não há know-how na iniciativa privada e organização social nenhuma para gerenciar as questões técnicas de uma instituição tão peculiar quanto a Cinemateca brasileira. Portanto, entregar a sua gestão à OS é uma temeridade. E o que que aconteceu? Foi improvisada a escolha de uma OS desqualificada tecnicamente, que, por sorte, contratou o grupo da Cinemateca, mas instituiu dentro dela uma lógica que não corresponde à lógica da instituição, como cobrança de serviços, como troca da logomarca, porque a logomarca, enfim, insinua coisas e por aí vai. Bom, isso Tadeu, preciso falar. significou que a Cinemateca, então, foi expulsa do Ministério da Cultura, saiu do organigrama do Ministério da Cultura, não consta mais dele, né, não tem mais funcionários de carreira e ficou literalmente no limbo. No, no, numa situação de sequestro por essa OS, que entrou em conflito com o governo para receber recursos e manter o seu contrato prorrogado, coisa que não era possível segundo uma série de regulamentos, né, governamentais. Esta Cinemateca, então, está 300 dias paralisada e não sabemos como é que ela pode ser reaberta. Ela tem que ser reaberta imediatamente, porque a preservação de filmes, isso vai ser dito provavelmente muito melhor por quem de direito aqui nessa mesa, ela não se faz apenas com parâmetros físicos, ela também precisa de revisão permanente do material, para descobrir se o equilíbrio físico-químico daquele material está mantido ou se já está, enfim, perdido. E se está perdido, esse material tem que ser isolado e copiado e destruído, né, para não comprometer o resto. A Cinemateca já foi, como todo mundo sabe, uma Cinemateca contemplada com 4 incêndios
né, dos filmes de trato, o último incêndio, recente, 2016, já fruto dessa crise criada em 2013. O que se espera? Se espera que, numa negociação política que agora está se desenvolvendo, da qual faz parte com muita intensidade e com muita devoção nosso caro Roberto Gervitz aqui presente, né, o governo federal aceite uma situação de transição pela qual a Sociedade Amigos da Cinemateca assume a gestão da Cinemateca por 3 meses, né, o tempo de se criar uma situação, se pensar e se resolver burocraticamente no tempo de Brasília, que é um tempo muito descansado, né, para os nossos parâmetros, né, que se crie em condições de retomada da Cinemateca pelo governo federal e situação de uma solução para a retomada dos trabalhos. É a expectativa que temos nesse momento, né, que nos dá alguma remota e tímida esperança. Obrigado, Calil. Obrigado pela explanação detalhada. Eu acho que foi muito importante para situar todos que estão nos ouvindo sobre esse histórico, todas as diferentes questões que a gente tem que lidar, que está se enfrentando. Então, eu te agradeço muito e vou agora passar... e quero pedir perdão pela logomarca equivocada, mas que não passou, digamos, nos meus olhos antes, eu não me dei conta, mas foi bom, porque você levantou a questão da logomarca e já temos mais uma frente de luta aí para retomar a Cinemateca. Então, foi um erro que eu acho que veio para o bem. Então, eu vou passar a palavra... Não é um erro, absolutamente. Não, eu acho que a gente não poderia ter colocado a outra marca, ou talvez pudesse, né? A gente não pensou nisso. Mas agora eu passo a palavra para a Ana Paula, uma jornalista ligada ao cinema, que andou estudando muito a questão da Cinemateca, teve um contato muito próximo com as pessoas de dentro da Cinemateca, e eu agradeço ela de estar aqui conosco, e ela veio disposta a compartilhar conosco o que foi, né, digamos, esse mergulho na vida da Cinemateca que ela fez recentemente. Com você, Ana Paula. Obrigado. Obrigada, Lauro. Boa tarde a todos. Bom, eu falo de um lugar bem diferente, né, dos demais convidados. Então, a minha relação com a Cinemateca sempre foi de frequentadora, não também uma frequentadora de mergulho, né? Então, nunca cheguei a fazer pesquisas, por exemplo, na Cinemateca, mas sim como uma interessada em cinema que, no começo dos anos 2000, quando justamente eu comecei a escrever sobre cinema, vivi experiências muito importantes na Cinemateca. E acho sempre importante falar disso, porque às vezes fica a impressão de que apenas meia dúzia de aficionados por cinema frequentam a Cinemateca. Parte do governo me parece ter essa impressão. E não é verdade. Eu não sou uma pesquisadora de filmes, e ainda assim a Cinemateca foi fundamental no começo da minha relação mais intensa com o cinema. Então, conheci coisas muito importantes frequentando a Cinemateca. Depois, como a Cinemateca continuou cruzando o meu caminho, e aí eu acho que a minha fala acaba se cruzando com a fala do Calil. Eu, dentro do jornalismo cultural, eu acabei fazendo muitas coisas ao longo dos anos sobre as questões institucionais da cultura e sobre as questões ligadas à política de cultura. E foi assim que a Cinemateca chegou na minha vida como um objeto de reportagens. Eu lembro de uma vez ter feito um perfil de um restaurador, mas esse tipo de assunto não tem espaço na imprensa. É muito difícil. É sempre visto como algo muito específico mesmo para um grupo de pessoas. Eu, nesse momento da crise atual, eu acabei me envolvendo com a história da Cinemateca, eu acredito que a partir de um artigo que eu escrevi, lembro que até conversei com o Calil no dia em que resolvi escrever esse artigo para a Folha, que foi justamente quando a Regina Duarte foi escolhida
para ocupar a Cinemateca para um cargo que sequer existia. E por que que eu acho que é interessante contar isso? Porque, na verdade, a Cinemateca já estava despertando o interesse da imprensa, mas é no momento em que a Regina Duarte é citada que o interesse aumenta. E nesse momento eu escrevi um artigo para a Folha em 3 horas, porque o jornal é assim. E é engraçado que, apesar de ter escrito esse artigo muito no calor da hora, acho que tem duas coisas daquele artigo que equivalem. Uma delas é que, a partir daquele momento, a gente ia percebendo que, enfim, a sociedade tinha passado a entender a Cinemateca como uma questão que diz respeito a todos. E, além disso, eu escrevia nesse artigo que a Cinemateca me lembrava. Não é que me lembrava, era mais bem escrito que isso, mas algo como fazer uma referência aos gatos que o Paulo Emílio Salles Gomes tanto amava, e dizia que os gatos têm 7 vidas e a Cinemateca brasileira, pelo visto, também tem essas 7 vidas. E eu continuo acreditando nessas duas coisas. A partir desse artigo da Folha, algumas pessoas foram me chamando para falar sobre a Cinemateca. Eu sempre me sinto levemente constrangida. Porque, ao contrário, por exemplo, da Agência Nacional de Cinema, que é algo que eu estudo e conheço em profundidade, a Cinemateca, eu acho que é um mundo tão complexo que são pouquíssimas as pessoas que realmente entendem o que é a Cinemateca. Tenho certeza que, quando o Thiago falar, ele vai contar várias coisas que eu não sei que acontecem dentro de uma Cinemateca. Ao mesmo tempo, pelo meu lugar de jornalista, eu não vou dizer que eu tive a oportunidade, porque não chega a ser uma oportunidade, né? Mas eu tive a obrigação, acho que a palavra é essa, de tentar conversar com pessoas de diferentes lugares, inclusive pessoas ligadas ao governo Bolsonaro. E eu fiz esse mergulho que o Lauro falou, sobretudo para uma reportagem grande que me foi pedida pela revista Piauí. O Calil e o Gervitz me aguentaram bastante, com dúvidas que sempre apareciam. Por quê? Quando eu contei a história da Cinemateca para Piauí, e eu posso depois falar um pouco mais sobre as coisas que estão escritas nessa reportagem, mas tem uma história curiosa. Eu tenho muitos anos de experiência no jornalismo, muitos anos escrevendo sobre as questões políticas, então essa história que o Calil contou hoje para a gente aqui é uma história que eu acompanho já faz alguns anos. O episódio de 2013 eu acompanhei de perto, conheço bem esse episódio, li o relatório da Advocacia Geral da União, AGU, TCU, já confundo tudo. Mas, ao escrever a primeira versão do texto para Piauí, eu descobri que não dava para entender nada. Claro que eu podia ter feito melhor e daria para entender mais. Mas, para além da minha incapacidade de ter sido mais clara, existe realmente uma complexidade muito grande no drama ao qual chegamos neste momento. E eu acho que a simplificação desse drama não nos ajuda a encontrar uma solução que seja mais permanente para a Cinemateca. Então, o Calil fala, o Lauro também falou do ano de 2013, que é um ano marcante, mas tudo que acontece a partir de 2013 diz muito sobre o Brasil e diz muito sobre a falta de institucionalidade da cultura. E diz muito também sobre uma coisa que eu acho que é característica do cinema brasileiro. E ela talvez seja característica pela nossa fragilidade. Talvez seja essa a principal razão. Mas essa característica é: nós estamos sempre muito prontos para arremedos. E, na verdade, nos últimos 7 anos, tudo que foi sendo feito para a Cinemateca foram arremedos. Então, o Calil fala da organização social que acabou sendo escolhida, que nesse processo de escolha,
isso está nesse texto da Piauí, e só escrevendo o texto é que eu me dei conta disso. O chamamento para essa nova organização social aconteceu no governo Dilma. Enquanto esse chamamento estava na rua, teve um impeachment. A escolha da organização social já coube ao governo Michel Temer. Aí leva um tempão para se conseguir que a organização social assuma, porque é uma confusão enorme. Posso até falar mais sobre essa confusão, se for o caso. Mas a verdade é que a organização social assume e um ano depois entra o governo Bolsonaro. Quer dizer, nós temos uma fragilidade institucional na política grande, macro, e pelo fato da Cinemateca ter esse lugar, e aí eu concordo totalmente com o Calil, esse lugar em que ela foi colocada não era o lugar para ela estar. A Secretaria do Audiovisual, desde que ela existe, ela é um órgão errático. Em alguns momentos ele tem poder, em outros momentos não tem, porque às vezes quem tem mais poder é a Ancine. E, como bem disse o Calil, a Cinemateca, nesse momento, foi levada para a grande confusão da política de cinema, sem os benefícios da política de cinema, a não ser naquele momento específico de poucos anos em que a Cinemateca teve recursos. Mas me parece que, ao contrário do que acontece com o financiamento de filmes, a Cinemateca tem poucas pessoas para brigarem por ela. A gente vê esse grupo de pessoas que está aqui, o Calil, o Gervitz, a Dora, mas a gente consegue, não sei se nem se precisa das duas mãos para pensar em quem briga de fato pela Cinemateca. E uma mudança que aconteceu nesse momento é que, pelo menos, realmente a sociedade se mobilizou. E, claro, cada debate, todas essas manifestações, acho que nos últimos meses isso realmente mudou. Mas isso não acontecia antes, e talvez tenha sido isso que tenha permitido a Cinemateca chegar nesse ponto. O Lauro falou que eu ouvi algumas pessoas, e eu vou contar para vocês que foi o que mais me tocou, de fato, nessa reportagem. Foi o contato com os funcionários da Cinemateca, com a seriedade de cada um deles, com a emoção de cada um deles e com o compromisso deles com uma causa. São pessoas abnegadas, não no sentido quase religioso, mas no sentido de identidade. Eu entrevisto muitas pessoas, e é muito interessante ver esse processo da Cinemateca, como para cada um dos funcionários, o que mais importava era a Cinemateca. Eles tinham até uma certa dificuldade de se expor. E um pedido para... O que interessa não sou eu, é a Cinemateca. Porque eu tive que contar um pouco a história dessas pessoas. E são histórias muito envolventes. Inclusive, no final dessa reportagem da Piauí, eu apresento a Dinael, que é um migrante nordestino que foi trabalhar na Cinemateca porque ele fazia lavagem de carros na Localiza, aquela locadora de veículos, e apareceu uma vaga na empresa terceirizada para ele trabalhar na Cinemateca. E ele se apaixonou pela Cinemateca a ponto de pedir demissão da empresa onde ele trabalhava para poder ser contratado pela Cinemateca. E é também esse homem que acaba de perder o emprego. Para além dessas figuras que são muito fortes, eu cito a Olga Futema, que é conhecida de todos, a Gabriela, que também é uma funcionária bastante reconhecida. Outro contato que me chamou a atenção foi realmente com os bolsonaristas, que foi surpreendente. Então, muitos quiseram falar em off, não quiseram se identificar, porque tem receio de arrumar confusão dentro do governo. Mas eu não acredito que fosse uma invenção ou uma tentativa de me convencer de qualquer coisa, não era. Mas realmente não havia, da parte do governo, o desejo inicial de destruir a Cinemateca. Comecei a dizer que me parece que a Cinemateca foi quase vítima de bala perdida num governo que adora tirar para todo lado, né? Então, nesse ponto, a Cinemateca acabou sendo vítima do pior momento histórico que ela poderia viver. Para além
dessa ideia de que não, eles não querem destruir a Cinemateca, a outra coisa que chama a atenção é que realmente eles não têm a menor ideia do que seja uma Cinemateca. Então, essa dificuldade de comunicação do que seja uma Cinemateca é um problema muito sério. E eu não sei se ele existe em todos os países. Então, acho que aí também vale até a gente refletir, né? Se tivemos, ao longo da história, uma deficiência no comunicar o que é a Cinemateca, porque os bolsonaristas, eles não entendem patavina de muitas outras coisas. Mas a gente também percebe em outros debates que realmente tem gente que acha que, gente, tudo bem, agora tem plataforma, né? Por que que a gente não coloca os filmes numa plataforma de streaming? Bom, é isso, eu vou cumprir aqui o meu tempo. Obrigada. Obrigado, Ana Paula, foi ótimo. A gente vai voltar aos assuntos. Eu acho que essa primeira rodada é para a gente começar a esquentar os motores. Mas obrigado pelo depoimento. E eu acho que agora eu passo então a palavra ao Tiago Ganhão, que nos deu o prazer de se conectar conosco desde Lisboa. O Tiago trabalha na Cinemateca Portuguesa, dirige o laboratório da Cinemateca Portuguesa, então vai nos trazer, digamos, um olhar de fora para dentro, para ver se a gente consegue pensar mais ainda a nossa Cinemateca. Tiago, com você. Muito obrigado, Lauro. Obrigado a todos os anteriores panelistas. É um painel de luxo e sinto-me honrado por estar aqui. Queria também agradecer o convite, à organização da conferência, e em particular a ti, Laura, e ao Rodrigo. Eu falei, estava a pensar enquanto ouvia todas as participações, e realmente é interessante pegar um pouco no que a Ana Paula disse, de que a maioria das pessoas não sabe bem o que é que faz uma Cinemateca. E a verdade é que há uma face sempre muito visível das Cinematecas, que é a parte da programação. E a maioria das pessoas, ou pelo menos muita gente, especialmente pessoas que estão fora do meio e muitas vezes do poder político, vê as cinematecas como salas de programação e apenas como salas de programação. Ou seja, como mais uma sala de cinema que faz uma programação diferente, mais cuidada, não tão comercial, mas apenas uma sala de cinema. E é para desmistificar um pouco isso, e também porque é a área em que eu trabalho, na Cinemateca Portuguesa, que eu vou focar essencialmente a minha conversa na parte menos visível das cinematecas, a parte da conservação, a parte mais técnica. E quando eu falo em conservação, falo num termo genérico do arco da conservação. Portanto, tudo o que é preciso fazer um pouco em back-office para que o nosso património fílmico siga sendo visto e consiga ser preservado para as gerações futuras. Este ponto é muito importante e eu vou começar por esse mesmo ponto e dividir a minha conversa em dois momentos. A primeira é falar um pouco da enorme responsabilidade de falar da Cinemateca brasileira neste momento tão crítico, porque realmente este ato, que parece cada vez mais ser um ato quase ao acaso, a tal bala perdida, mas certamente irrefletido, é um ato que eu acho que os poderes políticos não acompanham com todo o conhecimento técnico das consequências que pode ter. E isso sempre do ponto de vista da conservação. No segundo momento, vou tentar falar da importância da Cinemateca brasileira para a comunidade cinematográfica em geral. Eu falo da Cinemateca brasileira porque é dessa instituição que estamos a falar, mas poderia abrir o leque às cinematecas nacionais e não só, para as comunidades cinematográficas de cada país e globalmente. E isso leva-me talvez para o primeiro ponto que eu queria começar a referir, que é dizer que este encerramento da Cinemateca brasileira é crítico, certamente, para o Brasil e para o património fílmico brasileiro, mas é crítico para o mundo e para a comunidade fílmica mundial. E é por causa disso também que,
que a FIAF, a Federação Internacional de Arquivos Fílmicos, tem estado tão atenta e tão ativa, e na verdade os companheiros de todas as cinematecas pelo mundo fora, que sentem as dores e sentem o risco que é cometer, encerrar uma cinemateca, a Cinemateca Brasileira, uma cinemateca com a dimensão que tem, com a coleção que tem, com o laboratório absolutamente de excelência, como já foi dito, que tem, e as consequências que isso pode ter. É um risco para o património fílmico brasileiro, e nisso é um risco para o património fílmico, obviamente, mundial. Porque quem trabalha nesta área, quem se interessa por esta área, isto pesa, porque parece que, ou pode haver ideia que fechar por uns meses não é crítico, mas sim é crítico. E é crítico pelos motivos mais óbvios e pelos motivos menos óbvios. Os mais óbvios, que já foram falados, prende-se com a questão do que se pode chamar da preservação passiva, ou seja, muita gente não sabe disto, mas os materiais fílmicos precisam de condições de temperatura e de umidade relativa apropriados para não se degradarem no tempo. A verdade é que a partir do momento em que um filme é filmado em película virgem e essa película é revelada, é processada nos banhos químicos e a imagem latente fica visível, esse filme começa a degradar-se. Pode ser muito rapidamente ou pode ser mais lentamente. Claro que com condições de temperatura baixas e de umidade relativa baixa, o filme demora muito mais a degradar-se e consegue-se preservar no tempo. E também é importante aqui referir que as películas em preto e branco, pela sua natureza, acabam por resistir mais tempo do que as películas em cor. E essas películas em cor são particularmente frágeis a temperaturas altas e a umidades relativas altas. Portanto, esta preservação passiva, claro que é um risco, porque ouvimos dizer na tua apresentação, Lauro, que já tiveste conhecimento de que houve falha de energia na Cinemateca. Já houve incêndios, a Cinemateca Brasileira infelizmente não é a única com incêndios, os incêndios são recorrentes, isso deve-se ao nitrato de celulose, que é um dos materiais que constituíram os primeiros suportes das películas cinematográficas, que é altamente inflamável e é explosivo, mas também o suporte seguinte, que se achava mais seguro, e é mais seguro de alguma forma, que estamos a falar do acetato, do diacetato, do triacetato, constitui o plástico do filme, é mais seguro porque não é tão inflamável e não explode, mas em condições adversas, temperaturas altas e umidade relativa alta, também sofre degradação acética muito elevada. E essa degradação acética começa, por vezes, numa bobina ou em duas, e catalisa essa degradação nas bobinas que estão ao lado. Portanto, uma paragem nos serviços e, acima de tudo, uma paragem ou uma quebra de eletricidade nos cofres climatizados da Cinemateca constitui um perigo imenso. Não há outra forma de dizer isso. Também o Khalil referiu já um pouco isso na sua conversa, que tem a ver com o facto de ir acompanhando, não é um trabalho estático, é preciso ir acompanhando o estado e a saúde da coleção para saber quais dos elementos é necessário priorizar a nível de conservação, a nível de preservação, agora neste caso um pouco mais ativa, através de ações do próprio laboratório da Cinemateca Brasileira. E aqui leva-nos talvez ao segundo ponto que eu queria bastante referir, que tem a ver com o facto de um laboratório fílmico parar. Muita gente acha que os laboratórios param e quando for necessário retomar, retomam-se sem grandes problemas. É preciso perceber que um laboratório fílmico, fotoquímico, neste caso, como é o caso da Cinemateca Brasileira, não só fotoquímico, mas também digital, mas a tecnologia fotoquímica tem bastantes fragilidades. E uma máquina que para pode ter grandes problemas passado alguns meses quando se quer voltar a pôr em funcionamento. Nomeadamente as máquinas de revelação que têm químicos e que precisam obviamente de funcionar e de atenção constante
E esses químicos não podem ficar dentro das máquinas. É preciso um cuidado extremo na remoção, na eliminação desses químicos, até a nível ambiental. Portanto, uma paragem tem consequências muito graves. E, por último, isto tem a ver com... reparem, eu comecei por falar no património fílmico, agora estou a falar um pouco no património estrutural da própria casa, em que dei o exemplo do laboratório, mas haverá outros. E agora falo talvez um pouco no património imaterial, os trabalhadores que a Ana Paula tanto referiu, e que são extremamente importantes, não só do ponto de vista humano, eu tenho vários amigos aí, mas obviamente isto é um lado pessoal que todos nós temos e todos sentimos com pesar, mas eu, tirando esta parte pessoal de lado, temos que pensar na questão da perda de conhecimento, de pessoas que não aguentam esta instabilidade e que precisam de procurar outro emprego, porque não conseguem estar meses e meses sem receber, o conhecimento que se perde aí, o conhecimento fotoquímico, neste momento, reside na mão de poucas pessoas e muitas vezes é difícil fazer a passagem do conhecimento de gerações que trabalharam constantemente com esses materiais para as gerações mais novas. E a Cinemateca Brasileira era uma das poucas, era um bom exemplo de como se tem uma geração mais nova, já com vários anos, mais do que uma década de experiência, e que tinha tudo para continuar e para dar continuidade a esse projeto, tanto fotoquímico como digital, como perceber as nuances entre as tecnologias, perceber o que melhor pode dar de uma e se pode dar de outra e tirar, sempre com o fito do restauro. Ou seja, nós não estamos a criar uma nova obra, obviamente o que nós procuramos é dar jus às obras que existem, que foram feitas por outras pessoas, e tentar levá-las para o futuro da melhor forma possível. E isto é um trabalho muito técnico, que às vezes precisa de criatividade, mas acima de tudo precisa de muita ética de restauro, para não haver, por vezes, exageros que as novas tecnologias também permitem, e que já existiam antes no fotoquímico, mas o digital com as ferramentas atuais tornam a coisa mais fácil. Portanto, toda a equipe da Cinemateca, e eu penso nos meus colegas do laboratório, claramente esta paragem traz problemas gravíssimos que têm consequências graves. E esta visão mais alargada, que depois poderemos entrar em detalhe, se houver perguntas e tempo para isso, se houver dúvidas mais concretas, mas esta visão, esta parte de trás que existe numa cinemateca, não passa muitas vezes para o público em geral, porque está escondida. E infelizmente deveria passar para o poder político e raramente passa. E com isto eu acabo a primeira parte do que eu gostava de falar, que era do momento crítico do encerramento da cinemateca. E vou começar mais rapidamente aqui, a falar da importância da Cinemateca para a comunidade cinematográfica. Obviamente que todos os oradores desta mesa já falaram de várias vertentes e da importância de qualquer Cinemateca para a comunidade cinematográfica. Eu vou voltar a tentar falar um pouco mais nestes detalhes técnicos, mais a parte da conservação. E aqui, do filme eu já falei um pouco, eu queria se calhar falar mais da parte da conservação digital, porque eu sei que, pelo que percebi, a maioria da produção brasileira agora é feita com meios digitais. Há poucos, também pela mudança da tecnologia, há muito poucos laboratórios ou nenhum no Brasil que ainda consiga processar comercialmente negativos de câmara. Se calhar ainda há alguns e eu posso estar enganado, mas certamente não serão muitos. E, essencialmente, a produção cinematográfica recente é feita no meio digital. E falar um pouco do problema da conservação digital e o problema que traz, não só para a Cinemateca Brasileira, mas para as cinematecas em geral no mundo, o que acontece é que a preservação digital é muito difícil de ser feita. Neste momento não há bem um suporte e não há
os protocolos estão a ser criados para se preservar informação digital, e o que acaba por ser a solução mais implementada é, curiosamente, gravar a informação digital em suporte magnético. O mesmo suporte das velhinhas cassetes vídeo, e nós agora gravamos informação digital aí. O problema é que essas cassetes também se degradam e o próprio meio digital torna-se obsoleto muito rapidamente, o que obriga a constantes migrações. Portanto, muito rapidamente, nós temos que gravar a informação digital das novas produções em LTOs, que é assim o nome das cassetes magnéticas, e essas próprias cassetes, os LTOs, têm que ser migrados de X em X anos para garantir que não se perde informação, eventualmente até com redundância, mais do que uma cassete. E isso é um trabalho exponencial que as cinematecas fazem em grande custo e que, interrompendo esse trabalho, corre-se o risco de uma migração não ser feita, por exemplo, e de toda a informação que estavam nas cassetes, nos LTOs, que precisavam de ser migrados durante um certo e determinado período de tempo, poderem desaparecer. Isto, mais uma vez, não é muito óbvio, mas é mais um ponto absolutamente crítico de um encerramento, ainda por cima um encerramento tão abrupto e tão brutal como foi este, em que as pessoas não conseguem aceder às instalações, e é uma preocupação enorme. Uma outra missão que eu gostava de referir tem a ver com o facto da Cinemateca Brasileira ainda continuar a ter um laboratório fotoquímico e da importância de mostrar os filmes nos meios que foram criados. Um filme é criado agora em meios digitais, faz sentido mostrar num DCP e numa projeção digital, mas isto é uma reflexão que existe em várias cinematecas. Não fará também sentido conseguir e perpetuar no tempo a possibilidade de mostrar materiais fotoquímicos, filmes que foram feitos em película, ainda com uma boa cópia 35, uma boa cópia 16, e trazer esse contexto, essa limitação e essa qualidade para as novas gerações? Eu acho que faz todo o sentido isso. E mais uma vez, a Cinemateca Brasileira era, e eu espero que continue a ser durante muito tempo, um ótimo exemplo de coexistência entre os dois meios. Bem, eu penso que por agora parava. Lauro. Ótimo, não, está ótimo, Tiago, imagina, está maravilhoso. Acho que a fotografia vai se completando, vai se revelando a cada nova fala. Obrigado. Então, agora eu passo a palavra para o Roberto Gervitz, cineasta, envolvido com a Cinemateca desde sempre, como o Calil já apontou, está à frente aí dessa defesa da Cinemateca e convidando a todos nós a participar dela, e um grande amigo e companheiro de luta. Então, Roberto, está com você a palavra. E de filmes também, né? E de filmes. Bom, boa tarde a todos. Primeiro, agradecer à ABC por abrir esse espaço para discutir a questão da Cinemateca, que eu acho da maior importância nesse momento. Queria também, expressar minha alegria de estar aqui com pessoas tão preparadas e tão sérias para falar sobre essa questão, né? Eu imaginei que um pouco de cada um dos depoimentos que teriam aqui, e eu confesso que eu fiquei me perguntando o que, que eu iria colocar, porque o Calil, ele realmente é a pessoa mais indicada para colocar o histórico da Cinemateca, a Ana Paula é uma jornalista, colocou uma série de questões e detalhes sobre a Cinemateca, o aspecto técnico foi muito bem colocado pelo Tiago. Então eu pensei que meu papel nesse momento aqui vamos dizer assim, levar para o lado político da questão, porque é disso que se trata, né? Então eu fiz algumas anotações, uma linha de raciocínio que vocês me permitem que eu vou acompanhá-la,
e que reflete exatamente sobre essa questão, vamos assim, da prática política, né, do comprometimento dos cineastas com a Cinemateca e com a política cultural. Eu queria falar uma coisa antes, que eu achei muito bom o começo do Kalil, tocando na questão do logo, que realmente esse novo logo é uma coisa inacreditável de primarismo. Né? Com qualquer designer que você conversa, eles vão colocar que assim, é uma coisa primária, realmente uma coisa extremamente primária. E nós, para o chamamento da cinema, para o ato que vai existir, que depois eu vou falar um pouco mais no final da minha fala, no final da minha exposição, eu vou tocar um pouco mais nesse assunto, nós fizemos um flyer que eu pediria que fosse projetado agora, em que há o antigo flyer, o antigo logo da Cinemateca, né, elaborado pelo Alexandre Vollner, né, em que existe uma transformação gráfica, né, do que é um projetor. Né, e esse foi o logo que foi consagrado desde 1954, né, quer dizer, é um logo maravilhoso, e que por interpretações imbecis, assim, totalmente fora de qualquer questão, foi trocado pelo logo que no final da minha fala vocês verão. Então, esse flyer foi elaborado pelo Vitor Nozek, que é um designer que está nos ajudando na divulgação da manifestação do dia 27 de outubro. Pode tirar agora e podemos voltar para a minha exposição. Bom, então, como eu disse a vocês, eu vou começar acompanhando um pouco a linha de raciocínio que eu desenvolvi no papel. Eu confesso que passei os últimos dias buscando escapar do discurso que tenho repetido com variações desde que começamos a mobilização para tirar a Cinemateca da situação terrível em que se encontra. Resolvi enveredar de forma um pouco mais livre e até certo ponto provocativa. Portanto, relevem meus erros e busquem os meus acertos, se os houver. Faço parte do Fórum Paulo Emílio, que agrupa entidades empenhadas em superar a atual crise, que, sem dúvida, é a mais grave que a Cinemateca brasileira já atravessou. São estas entidades o SOS Cinemateca Passe, entidade a qual pertenço, a Cinemateca Viva, Mariana em Movimento, a Associação Brasileira de Preservação Audiovisual e a Cinemateca Acesa. Hoje quero falar de algo que reaprendi a partir dessa mobilização que já tem pelo menos 3 anos, mas que literalmente passou a ocupar a minha vida a partir do dia 4 de junho deste ano, quando fizemos a primeira manifestação presencial diante da Cinemateca Brasileira em plena pandemia. A partir desse ato, a Cinemateca caiu na boca do povo, passou a ser foco de várias matérias na grande mídia, lives nas redes sociais, e a sua causa foi abraçada por diversos setores da sociedade brasileira que sequer sabiam de sua existência e pouco conheciam de suas funções e de sua importância. Eu mesmo conheci aspectos que antes não conhecia a respeito da Cinemateca. Também a partir de nossa mobilização, este governo se deu conta de que a Cinemateca não era uma casa caindo aos pedaços que a Regina Duarte iria receber como prêmio de consolação após ser demitida da Secretaria Especial de Cultura. E acordou para o fato de que a dimensão desta instituição é imensa, não só aqui, mas internacionalmente também. Esta mesa me dá a oportunidade de pensar um pouco sobre o compromisso com a mobilização social e cultural que assumi como cineasta, algo novo em minha vida, e olha que já passei de 60. Algo novo seria a expressão mais exata? Pensando bem, não, pois sempre estive ligado à ação política, principalmente no início do meu caminho como cineasta. Mas posso dizer que resgatei algo que havia ficado perdido ali na primeira metade dos anos 80, quando me envolvi diretamente na realização de documentários com os movimentos populares e sindicais na luta pela redemocratização do Brasil sob a ditadura militar. Porém, esse meu resgate ele se dá em bases diferentes das daquela época. Pois hoje, certamente, pela situação do país, percebo a importância e a necessidade de uma atuação mais específica no setor cultural e cinematográfico, algo que antes eu não considerava muito. Há um bom tempo, sinto que estamos quase todos entregues a uma batalha individual, e por isso mesmo competitiva,
em uma sociedade que progressivamente nos despersonaliza como cidadãos. Eu localizo o crescimento de tal individualismo nos anos 80, quando as ideias, e mais do que as ideias, as práticas neoliberais, haviam absorvido os movimentos libertários e contestadores dos anos 60 em todo o mundo. Alguns da minha geração devem lembrar de um comercial de jeans cujo slogan dizia que liberdade é uma calça velha e desbotada. Pois é, o sonho, como disseram John Lennon e depois Gilberto Gil, havia acabado. Eu vi a minha geração, que em parte havia se mobilizado contra a ditadura, se integrar progressivamente nesse novo estágio do capitalismo. Na imprensa, isso ficou patente com o domínio do discurso cínico de jornalistas que detonavam a estatal Embrafilme e o cinema brasileiro. Eu creio que os anos 80 e tal mentalidade marcaram fortemente a minha e as gerações que vieram a seguir. Enquanto rodamos os nossos filmes em nossas bolhas, nos esquecemos que só o fazemos porque houve lutas coletivas que mobilizaram valores coletivos. Chego a fazer um paralelo de nós cineastas com a tão falada classe C do período Lula, que depois de progredir com os programas sociais, esqueceu de tudo, apoiou um golpe e passou a acreditar que tinha vencido na vida sozinha. Eu acho que as lutas pela ocupação do nosso mercado interno, pela regulamentação do streaming, pelo fim da paralisia da Ancine e pela viabilização da produção audiovisual são lutas essenciais que consomem muito trabalho e que somente poucos de nós levam com muito empenho, fazendo pontes no Congresso e atuando judicialmente. Sem essas lutas, nenhuma outra luta do meio audiovisual brasileiro faria sentido. Assim, em meio a essa mobilização pela Cinemateca, percebi que, como cineastas, nesse momento, temos quase o dever de nos envolver ou apoiar a lutas mais amplas do que unicamente fazer os nossos filmes. A nossa contrapartida não é meramente permitir que nossos filmes sejam exibidos para as populações mais pobres economicamente. A nossa contrapartida como cidadãos e artistas é participar de lutas mais amplas. Não basta dizer eu faço os meus filmes e isso já é muito. Não. Isso não é suficiente para os cineastas de um país como o nosso. Será que nós, cineastas, temos consciência de que a Cinemateca é muito mais do que aquele lugar onde depositamos as matrizes dos filmes que realizamos? Por que só nos lembramos dela quando necessitamos de materiais de arquivo para os novos filmes que pretendemos realizar? Lutar pela Cinemateca é lutar pela nossa memória, e quem não lembra quem foi não pode saber quem é. Sem a Cinemateca, seremos uma nação com Alzheimer. Do contraponto entre as nossas diversas identidades passadas e presentes, talvez possamos encontrar a nossa ou as nossas novas identidades. Talvez esse olhar para o passado e a reflexão dele resultante nos forneça pistas para esse momento de profunda desorientação que vivemos. Com a crise da Cinemateca, fica mais do que claro que o audiovisual é um sistema complexo de interdependências e uma parte não existe sem a outra. A Cinemateca faz parte da ecologia do cinema e de sua sustentabilidade em vários níveis. Isso foi o que se revelou para mim ao me envolver progressivamente nessa luta. Meus colegas e eu saímos de nossa bolha e fomos dialogar com os outros setores do cinema e, mais do que isso, com outros setores da sociedade, na busca de que esta compreenda a importância da Cinemateca e não permita que ela morra. No meio cinematográfico, por vezes, nos queixamos de que a sociedade pouco se importa com a situação do audiovisual brasileiro. E nós, cineastas, qual o diálogo que estabelecemos com esta sociedade? Nossos filmes, que em sua grande maioria chegam a muito poucos, não podem ser o único canal. Quem sabe tenhamos que nos colocar, nos integrar em outras lutas, com outros setores, e explicitar a importância do cinema brasileiro, nos colocando como cidadãos. Não é uma tarefa simples nem fácil. Ninguém tem a receita, mas as nossas mobilizações por causas justas é que mostram a nossa cara. Na próxima terça-feira, dia 27 de outubro, às 17 horas, é muito importante que participemos presencialmente, do ato pela Cinemateca. Está mais do que claro que, utilizando máscaras, lavando as mãos e guardando a distância recomendada, ainda mais ao ar livre, a chance de nos contaminarmos com a Covid é praticamente nula. Chega de likes no Facebook e mensagem nas redes sociais. O que pode mudar o nosso país é a ação efetiva e decidida de todos nós. É isso.
Ótimo, Roberto. Obrigado. Acho que é super importante essa convocação e essa reflexão de como, eu acho, da relação, né, dos cineastas com a Cinemateca, né, de como a gente só pensa na Cinemateca na hora de ou precisar dela para o material, e pensamos mal na hora que a gente deposita a pior cópia de nossos filmes no depósito legal, né? Quer dizer, não há... Sim. A gente não conseguiu até hoje que integrar a Cinemateca, né? Digamos, na cadeia produtiva. Né? E essas questões que o Thiago colocou, por exemplo, a questão do LTO, é uma coisa caríssima para os cineastas. Entendeu? Você tem que trocar a cada 2 anos de LTO, é um processo caríssimo. Estou falando em termos técnicos. Eu gostaria também de complementar, quer dizer, o que eu coloquei, que eu achei que foi uma fala mais ou menos que eu achei que devia fazer, porque, primeiro, que nós temos um ato importantíssimo na terça-feira pela frente, né? Que eu dou muita importância para ele. Segundo, porque nós estamos tentando manter um diálogo com a Secretaria do Audiovisual, né? E viemos mantendo esse contato desde o momento em que a Secretaria do Audiovisual assumiu as chaves da Cinemateca. E os progressos, até o momento, não foram muitos. Entendeu? A gente nem sequer ainda conseguiu tirar a Cinemateca da situação emergencial, né? Porque os funcionários da Cinemateca ainda não estão trabalhando na Cinemateca. Então, não adianta você ter os serviços da Cinemateca se você não tem os funcionários para monitorarem todas essas coisas, para monitorar a climatização, os filmes que estão, os filmes de nitrato de celulose. A gente sabe que tem uma série de questões que precisam da presença dos funcionários, né? Então, esse momento é um momento importante, e devo dizer que, assim, a gente não planejou o dia 27 à toa. O dia 27 é o Dia Mundial da Preservação Audiovisual. Né? Pode colocar, por favor, aquela cartela do Dia Mundial da Preservação do Audiovisual, que está sendo que vai ser comemorada no mundo inteiro. Né? Então, a nossa manifestação também está sincronizada, né, com essa celebração mundial. Infelizmente, nós participamos dessa celebração numa situação crítica, né? Então, eu acho que é importante que toda a nossa classe, todos os meus colegas e companheiros que estão ligados à produção e à realização estejam presentes nesse ato. É muito importante. Os fotógrafos também, né, que são cineastas, né? Afinal, todo mundo que trabalha em cinema é cineasta. Então, eu convoco todos os cineastas para que estejam presentes nesse ato. É muito importante que estejamos juntos nesse momento, porque nós temos que deixar muito claro que nós não vamos descansar e nem parar enquanto essa questão não for equacionada. Eu queria chamar a atenção para uma questão que o Calil colocou muito bem, que é a questão da OS, né? Porque nesse momento nos encaminhamos para um chamamento de uma nova OS. Então, esse debate, provavelmente, não será feito, né? Porque a Secretaria do Audiovisual já decidiu que fará um novo chamamento para uma OS. Né? E nós estamos num momento crítico, também não podemos esperar indefinidamente, né, que a Cinemateca fique abandonada, como está nesse momento, né? Sem uma gestão. Né? Então, não sei qual seria a solução, né? Mas eu vejo que, mesmo que os funcionários sejam contratados temporariamente, que já seria uma grande vitória do movimento que nós viemos fazendo, eu acho que ainda existem uma série de questões importantíssimas para serem debatidas. Né? E eu acho que toda a sociedade brasileira não pode perder esse foco de acompanhar o que está acontecendo com a Cinemateca Brasileira. Bom, acabei a minha fala. Obrigado, Roberto. Não, eu acho que essa questão do ato, dessa luta, é uma coisa que a gente podia falar um pouco mais a respeito aqui, né? Porque, digamos, né, qual seria, digamos, o que a gente pretende conseguir com o ato, como é que ele se integra com outras manifestações,
que outros caminhos existem para pressionar o governo para que isso se resolva, né? Porque é inacreditável que, tendo a sociedade se mobilizado, levantado recursos para atender, digamos, a questão emergencial dos funcionários, a gente não tenha conseguido viabilizar o repasse desse dinheiro para atender a esses compromissos, né, com essas pessoas que se dedicam tanto à Cinemateca. É, então... isso que você falou, essa questão que você falou, por exemplo, a dotação desse ano, que é mais ou menos de 12 milhões e meio, onde está esse dinheiro? Para onde vai se acabar se esse ano terminar e ele não tiver sido colocado na Cinemateca? Essa é uma grande questão, né? Cinemateca, gente, vai perder toda a dotação desse ano? Não nos esqueçamos, imagina, desculpa eu, não nos esqueçamos de que esse é o governo que teve 6 secretários de cultura, né, em um ano e pouco, que levou 5 meses para conseguir publicar no Diário Oficial a transferência da Secretaria Nacional de Cultura do Ministério da Cidadania para o Ministério do Turismo. Uma coisa que eles quiseram. Eles tomaram a decisão de mudar, eles não conseguiam efetivar a mudança do Ministério por uma série de dificuldades ali deles mesmo. Então, além de toda a má vontade, existe também essa incapacidade gerencial, né? Pensando, se eles não conseguem fazer nem aquilo que eles querem, imagina aquilo que eles estão na dúvida se querem, né? Bom, mas isso não resolve o nosso problema, né? Olha só, aqui eu tenho duas perguntas que podem ajudar essa conversa aí adiante, e elas são, a primeira delas dirigida ao Calil, é feita pelo Silvio Darim. Calil, qual a sua avaliação das consequências do que você chama de pacto fáustico feito nos anos 70? Foi o fato de que o Conselho da Cinemateca, que naquela época estava em plena atividade, teve que tomar uma decisão de retirar a Cinemateca do patrimônio histórico e passá-la para a Secretaria do Audiovisual. Eu não era membro do Conselho naquela ocasião, mas eu procurei o presidente do Conselho naquela ocasião e eu adverti o Farkas, o Thomas Farkas, o nosso querido amigo, de que era um ato temerário, porque eu contei a ele, coisa que você certamente sabe muito bem, que foi pelo fato da Cinemateca ser vinculada ao patrimônio histórico e só pelo fato dela ser vinculada ao patrimônio histórico que ela sobreviveu à crise do Collor, que foi pior do que essa crise. A crise do Collor extinguiu os órgãos, eu não preciso ensinar isso para você, você sabe muito bem, estou falando um pouco aqui para a plateia. Os órgãos foram extintos, acabaram de um dia para o outro, não tinha mais endereço, não tinha mais ninguém, não tinha mais nada. Tal, você sabe muito bem, você viveu essa crise, né, na pele. E se a Cinemateca estivesse na fundação do cinema brasileiro, como queriam as pessoas, que é, como você sabe muito bem, a matriz da Secretaria do Audiovisual, ela teria sido extinta. E esse era o desejo explícito do então secretário de Cultura, que me disse com todas as letras, aliás, agora, fez um artigo dizendo exatamente a mesma coisa, que era o Ipojuca, nosso colega Ipojuca Pontes. Ele disse na minha cara, eu era o diretor na ocasião da Cinemateca, ele me disse na minha cara, olha, nós queremos que a Cinemateca fique em São Paulo, leva ela para Marilena Chauí, que era então secretária de Cultura da prefeita Luiza Erundina daqui, que nós não queremos saber de Cinemateca aqui. Com todas as letras. Por que a Cinemateca preservou-se? Por quê? Porque o patrimônio histórico não foi extinto. Se você se lembra bem, o nome foi removido e substituído para Instituto Brasileiro do Patrimônio Cultural. Por quê? Só para marcar posição, claro. Com isso, a Cinemateca e mais todos os museus e mais todas as instâncias do patrimônio histórico mudaram de rubrica, digamos assim. Mas a Cinemateca se preservou. Eu me lembro que um dia em Brasília, e para isso foi feito política, é claro, tivemos que fazer política junto ao governo Collor, imagina com que dificuldade. Foi buscando apoio dentro do próprio governo Collor para neutralizar, enfim, as ações do Ipojuca Pontes. Então, eu tinha clareza do risco que se tinha. Não era uma questão de duvidar das intenções do convite, era da questão da institucionalidade, da fragilidade institucional que isso iria causar, como causou.
e foi dentro do governo do mesmo partido, né, da sucessora do presidente Lula, em que se deu uma caça às bruxas no Ministério da Cultura. Quer dizer, como se tivesse, nem que tivesse o partido adversário assumido, o grau de conflito e de hostilidade que se estabeleceu na sucessão do presidente Lula na cultura não teria sido igual. Então, percebe que a questão era de experiência, não era de ter vivido a situação. E o nosso caro amigo presidente disse assim: você fique quieto, você está proibido de falar desse assunto, porque esse assunto já está resolvido. Bom. Tá bom. A pergunta que eu faço, devolvendo, Silvio, você que foi secretário do audiovisual, é: não poderia o governo fazer o apoio que fez a Cinemateca, ela continuando a ser um órgão do patrimônio histórico? Claro que poderia. Não teria que tirá-la de lá para colocá-la em outro lugar para poder receber recursos. Isso era uma política do Ministério. Bom, Calil, obrigado. Acho que o Silvio foi atendido. Agora tem uma outra pergunta que eu não sei se Calil, de novo você ou o próprio Roberto. Quais os possíveis motivos da sociedade civil ter um conhecimento e uma cobrança tão pequenos acerca do funcionamento e da importância da Cinemateca? Acho que essa vale para o Roberto e para você, né? Acho que os dois podem responder. Quer que eu repita? É, por favor. Falhou no meio. A pergunta, acho que os dois podem responder, cada uma da sua perspectiva. Quais são os possíveis motivos da sociedade civil ter um conhecimento e uma cobrança tão pequenas acerca do funcionamento e da importância da Cinemateca? É falar, Calil? Ou quer que eu fale? Tanto faz. É a pergunta. Não, fala você agora. Fala você. Vanessa Silva fez a pergunta. Quem é a Vanessa? Vanessa Silva. Oi, Vanessa. Olha, eu não acho que seja tão pequeno nesse momento. Eu acho que a partir do dia 4 de junho e também daquela época, quando até um pouco antes, quando já tinha saído um abaixo-assinado com 15 mil assinaturas, que o Calil já tinha liderado, né? Quer dizer, eu sinto que o conhecimento da Cinemateca por parte da sociedade civil, ele deu um salto bastante grande. Eu acho que a Cinemateca, como a gente tem falado aqui, ela entrou num verdadeiro ostracismo a partir de 2013. Ninguém falava na Cinemateca, nem no meio cinematográfico. A gente sabia o que estava acontecendo, era uma caixa preta. Na APASSE, a gente queria entender, se aproximar da Cinemateca, era um mundo fechado. Eu devo dizer que mesmo o conselho que estava na Cinemateca depois de 2013, ele não se relacionava muito com a classe cinematográfica. Eu tenho uma crítica ao conselho, porque o conselho realmente não conseguiu estabelecer braços de comunicação com a sociedade, com a comunidade cinematográfica. A gente não sabia o que estava acontecendo, né? E procurava entender, mas quando a gente assim, em 2016, quando teve aquele incêndio, que foi relativamente divulgado, porque tragédia a imprensa gosta, né? Assim, aparece um incêndio, pá! Então, incêndio vale falar da Cinemateca. Então, mas assim, o incêndio, ele levantou as nossas orelhas ainda mais. Falou: o que está acontecendo lá dentro, caramba? Entendeu? O que está acontecendo na Cinemateca brasileira? E aí a gente formou um grupo de cineastas na APASSE para começar a tentar entender. Mas o fato é que sempre foi muito fechado. Quando a SERP assumiu, a Associação Roquete Pinto assumiu, eles fizeram daquilo um lugar mais fechado ainda, porque não tinha nem mais conselho. Tá certo? Então a gente fazia reuniões com sucessivos superintendentes, que assim como a Ana Paula disse que mudou secretário de Cultura a Dacupal, mudou três vezes, em um ano e oito meses, o secretário especial, o superintendente da Cinemateca. Então, a gente falava com o superintendente, dali a pouco tempo ele já tinha sumido, já não era mais ele. Entendeu? Então, e nossas falas, e as nossas conversas eram sempre no sentido de estabelecer canais com a comunidade cinematográfica. Então, se uma boa parcela da comunidade cinematográfica não estava sabendo o que estava acontecendo lá dentro, como que o resto da sociedade poderia saber? Né? Então, assim, quando houve
quando a gente resolveu fazer esse ato, que foi inspirado numa ação da torcida do Corinthians, né, que tinha ido para... A torcida do Corinthians foi para a Avenida Paulista, em plena pandemia, e falou, chega, nós queremos democracia, tá certo? A gente conversou, pô, por que a gente não faz uma coisa igual com a Cinemateca? Nós queremos saber o que está acontecendo, sabe? E fomos para frente da Cinemateca, fizemos um ato presencial que realmente, a partir daí, ecoou na sociedade brasileira, porque a mídia cobriu fartamente esse ato, foi lido um manifesto com apoios do mundo inteiro, né, com cinematecas importantes no mundo inteiro, a FIAF, Cinemateca Francesa, enfim, uma série, festivais, Festival de Cannes, Festival de Berlim, Festival de Locarno, quer dizer, eram entidades representativas do cinema mundial que estavam manifestando a sua profunda preocupação com o cinema brasileiro, com a Cinemateca brasileira. Então, de repente, eu acho que a sociedade começou a se dar conta que existe uma coisa chamada Cinemateca. A gente, nas vezes em que falamos, todos nós aqui tivemos a oportunidade de explicitar o papel de uma Cinemateca. Claro que já havia um trabalho anterior da Cinemateca, né, que, por exemplo, a região da Vila Mariana, os movimentos sociais, o movimento dos moradores dos bairros é enorme. Eles estão super integrados conosco. A Vila Mariana, o movimento Mariana em Movimento e Cinemateca Viva da Vila Mariana estão totalmente integrados conosco e são movimentos de usuários da Cinemateca, frequentadores da Cinemateca, pessoas que amam a Cinemateca brasileira. Então, a sociedade, durante esse ano, por incrível que pareça, acordou, claro que parcialmente, né, é muito cedo ainda para dizer o quanto foi acordado, mas é claro que passou a ser um assunto, né, um assunto na pauta da imprensa brasileira. E isso acaba se refletindo na sociedade, né? Não sei se respondi bem. Não, respondi ótimo, Roberto, mas eu acho que há uma... Apesar de todo esse trabalho incrível que está sendo feito, e eu percebo isso até dentro da própria lista da BC, as pessoas às vezes perguntam assim, o que está acontecendo com a Cinemateca? E não vai além disso. Quer dizer, e acho que a gente está precisando, digamos, realmente ampliar, né, essa conscientização da importância, né, porque essa questão da Cinemateca diz respeito a todos nós. E é uma outra sensação, uma outra pergunta, talvez até minha, antes de passar uma pergunta aqui para o Thiago, que eu já tenho. Como é que é esse diálogo? Quer dizer, e talvez a Ana Paula saiba disso. Eu fico lembrando da época da ditadura, e sempre tinha alguém que conhecia alguém que conhecia alguém que conseguia, digamos, trocar figurinhas com o poder que era, digamos, em tese, contra o cinema e censurar o cinema. Como existe... Quem falou que ia falar? Calil. Não, então eu queria saber se, o que é que pode ser... Por favor, Calil, a palavra é sua. Não, que essa questão é mais ampla. Porque, na verdade, não se trata de uma indiferença localizada pela Cinemateca em função da sua especificidade, da sua complexidade como institucional, etc. Tudo isso é verdade. Mas a questão é que no Brasil, a sociedade não se engaja nas instituições culturais. A ideia que predomina no Brasil, ao contrário, por exemplo, dos Estados Unidos, para fazer um exemplo bem óbvio, bem marcante, é de que não é um problema da sociedade. Veja, o principal mecanismo de fomento à cultura no Brasil é renúncia fiscal. Renúncia fiscal significa que a sociedade está dispensada de comparecer, dar a sua parte. Porque a renúncia fiscal significa dinheiro que é do governo, que é do patrimônio público, que é de todos nós e que vai ser destinado para um setor específico. Então, aqui... as pessoas não abraçam as instituições. A coisa que mais me comoveu nesse processo todo da Cinemateca, isso que o Roberto acabou de falar, é o tal abraçaço que eles fizeram. Esse abraçaço foi simbólico, em plena pandemia, porque nesse abraçaço tinha, então, cineastas, que, como o próprio Roberto já disse, estavam mais ou menos indiferentes em relação à questão da Cinemateca, porque estão preocupados com a sua sobrevivência. A Cinemateca virou um assunto secundário, né? Primeiro eu preciso garantir a sobrevivência. Mas também as mãos dadas eram com os moradores do bairro. A Cinemateca foi abraçada pelo bairro. Ela é,
ela é festejada e valorizada como um parque daquele bairro, além de ser uma instituição de preservação audiovisual, de projeção internacional, não preciso repetir tudo mais, mas ela também tem uma inserção muito forte agora no bairro. Então, a Cinemateca foi finalmente reconhecida. Essas 30 mil pessoas que assinaram o manifesto lá que nós lançamos, foi uma grande surpresa para nós, né? Porque, claro, que tem muita gente estrangeira, mas tem muita gente, né, brasileira que se despertou. Agora, não é um problema da Cinemateca, é um problema da sociedade brasileira. A sociedade brasileira está interessada pela Biblioteca Mário de Andrade, está interessada pelo Teatro Municipal, está interessada pelas bibliotecas públicas de São Paulo, não está. E, portanto, fica o governo a fazer o que bem lhe der na cabeça, né? Geralmente desprezando solenemente, todos os partidos desprezam solenemente a cultura, porque ela não dá dimensão política, é basicamente essa a questão, não tem? É uma questão de elite, é uma gente, enfim, exigente, e como os artistas são muito barulhentos, é melhor pagar logo, entendeu? Paga logo, né, o que eles querem, que é barato, no sentido do desgaste que pode ter. Então, essa é a minha experiência de 30 anos com o poder público. Mas agora não estamos nem pagando, né? Lauro, você perguntou sobre a interlocução. O que eu consegui saber dessa interlocução é que também, como disse o Roberto, que foram variando os superintendentes, também ali dentro da secretaria as coisas estavam em movimento quando explodiu o movimento da Cinemateca. Então, num primeiro momento, eu sei que o ministro do Turismo quis pegar para si a questão da Cinemateca, só que nesse meio tempo o Mário Frias foi nomeado secretário do Audiovisual, e aí, como o ministro do Turismo já estava cuidando da Ancine, digamos assim, já tinha pegado para ele a Ancine, para não haver mais confusão dentro do governo, o Mário Frias acabou se tornando responsável pela Cinemateca. E aí tem até aquela frase que ele disse numa entrevista para a Rádio Jovem Pan, né, de que a Cinemateca era uma Disneylândia. O Mário Frias, até onde eu sei, é um interlocutor extremamente complicado, porque não tem um verdadeiro interesse nem um verdadeiro desejo de compreender o que é a Cinemateca. Mas existe um secretário adjunto, substituto, que coincidentemente parece que mora na Vila Mariana e que, inclusive, tinha uma relação de conhecimento, eu não diria afetiva, com a Cinemateca, mas esse tem sido um interlocutor dentro do governo. E da parte do Bolsonaro, o que parece haver é uma... tentando arrumar aqui o fundo, né? Perdi até o jeito de falar. Uma irritação com a Cinemateca. Ele parece continuar querendo, inclusive, que a Regina Duarte possa assumir a Cinemateca. Acho que o Roberto sabe mais também sobre essa interlocução, né? Sobre a Regina Duarte, quando eu perguntei, a resposta foi: não vamos falar desse assunto. Foi isso. Bom, eu vou agora aproveitar e passar a bola aqui para o Tiago, porque há uma pergunta aqui. Tiago, que vai sempre iluminar o que a gente está conversando. Você poderia, por favor, explicar um pouco como é a relação da Cinemateca Portuguesa com o governo? Qual a autonomia... Lauro, só queria fazer uma parte que é em cima da fala do Calil, senão vai ficar esquecido. Tá bom. Não, tá é, bom. Que ele falou que os partidos políticos... esquecem, né, da Cinemateca, das instituições culturais, tem uma relação bastante, vamos dizer, fluida, para não dizer o mínimo, com a cultura. Eu só gostaria aqui aproveitar para reconhecer o apoio que a gente teve de certos parlamentares, né, da Câmara Municipal de São Paulo, como Gilberto Natalini, o próprio Celso Giannazzi, os parlamentares de São Paulo, da Câmara Municipal, eles doaram parte das suas emendas, né, para esse momento emergencial da Cinemateca Brasileira. Então, a gente tem que reconhecer o Celso Giannazzi, o Eliseu Gabriel, né, quer dizer, o próprio Carlos Giannazzi foi responsável pela petição que ele fez ao Procurador-Geral da República, que iniciou a ação civil pública contra a União, pelo abandono da Cinemateca.
Enfim, eu acho que a gente teve, na Câmara Federal, eu tive o apoio da Jandira Fegali e dos demais componentes da Comissão de Cultura do ano passado para fazer uma sessão de trabalho na Câmara Federal, né? Mesmo com a Câmara fechada, quer dizer, com a Câmara fora de funcionamento normal. Então, assim, há políticos, né? Há políticos, os partidos talvez precisem de uma imersão maior nessa questão cultural, mas eu acho que há setores dos políticos muito preocupados com essa questão cultural e que têm dado apoio, inclusive, vamos dizer, reivindicações do meio cinematográfico na Câmara, né? Existe uma bancada ali, que é a bancada do cinema, né? Então, Tadeu Alencar, né? Que é responsável pela comissão da área de cinema na Câmara Federal, todas essas pessoas são pessoas empenhadas e que têm uma preocupação realmente de mexer com a cultura, não só com o cinema, né? Existe uma comissão cultural lá da Câmara Federal. Só isso. Só queria fazer essa parte para completar um pouco o que o Calil falou, que na essência está correto, mas existem, né? Existem aberturas. Aberturas, está certo. Está ótimo, Roberto. O Thiago está muito tempo sem falar e eu tenho aqui duas perguntas para ele. Eu vou fazer as duas de uma vez, tá, Thiago? Sim, força, Lauro. Você poderia, por favor, explicar um pouco como é a relação da Cinemateca Portuguesa com o governo? Uhum. Qual a autonomia que a Cinemateca tem em relação ao governo? E isso emenda com uma outra pergunta. Essas perguntas são feitas pela Helena Tassara e pela Elisa Gimenez. A última pergunta é: há alguma forma da Cinemateca de Portugal, sempre tão próxima da Cinemateca brasileira, nos ajudar a sair dessa crise, além da divulgação desses importantes manifestos e debates? São perguntas importantes e com uma resposta nem sempre fácil. Primeiro que tudo, em relação à primeira, sobre a relação da Cinemateca com o poder político português, a Cinemateca neste momento é um instituto público e eu não despacho com o poder político. Quem despacha é a direção da Cinemateca, na pessoa do engenheiro José Manuel Costa, e o subdiretor, que é o Rui Machado. Portanto, a comunicação, eu sou o coordenador do laboratório, portanto, não tenho noção da comunicação com o poder político. O que eu posso dizer, de um ponto de vista de quem trabalha lá, e que é muitas vezes notório, é que, apesar de ser um instituto público, é difícil e sofremos das variações do poder político, e há governos que são mais sensíveis à parte cultural do que outros, e à questão da Cinemateca. Portugal teve até há muito pouco tempo numa crise profunda, em que houve um resgate institucional da chamada Troika para fazer o resgate do país. Esses tempos foram absolutamente críticos. Eu diria que não só para a Cinemateca Portuguesa, mas também para qualquer instituição cultural. Eu acho que isso, infelizmente, é um denominador comum, em que a cultura sofre, é das primeiras a sofrer e das que têm quebras mais fortes quando as coisas complicam. E infelizmente, nem sempre o apoio existe. O que eu posso dizer também é que, quando a crise foi muito forte, esse apoio popular foi absolutamente essencial para fazer a Cinemateca, para dar visibilidade à Cinemateca, dar visibilidade aos problemas, e a verdade é que criou pressão política suficiente para que os problemas não foram totalmente resolvidos, mas foram resolvidos no imediato e levaram a uma situação de maior estabilidade. Agora nós estamos numa situação de maior estabilidade e penso que voltámos a uma certa normalidade como instituto público, em que a direção da Cinemateca consegue, na realidade, despachar com os poderes políticos. Consegue despachar primeiro com uma Ministra da Cultura ou com o Secretário de Estado, que agora a tutela da Cinemateca passou para uma Secretaria de Estado da Cultura, mas consegue-se despachar e criar planos. Portanto, a comunicação agora existe. Tanto quanto eu posso indagar. Também posso acrescentar que, apesar dessa comunicação existir, há problemas que estão constantes.
arrisco-me a dizer, do pouco que conheço da realidade das cinematecas mundiais, que este é um mau momento para as cinematecas mundiais. Há um ataque grande, esta mudança de paradigma e de meio de uma estrutura que era essencialmente preparada para exibir e para dar acesso e para preservar uma tecnologia fotoquímica, há uma mudança para o digital sem que houvesse um acompanhamento de novos recursos, não só humanos como financeiros, para que essa passagem, não é uma passagem, é uma acumulação de tarefas e isto não se percebe, e o que acontece é, cada vez que há uma crise, as equipes diminuem da Cinemateca e obrigam a fazer mais. Portanto, isto é, infelizmente, do que me parece um efeito mundial, e isso existe em vários pontos. Em relação à segunda pergunta, o que é que a Cinemateca Portuguesa pode fazer? Também aí eu não tenho dificuldade em falar em nome da Cinemateca Portuguesa, o que nós tentamos, e é verdade que somos muito próximos. Os laboratórios trabalharam em conjunto diversas vezes, tivemos técnicos da Cinemateca Brasileira em Portugal também. Infelizmente eu nunca tive a oportunidade de ir à Cinemateca Brasileira, mas foi falado algumas vezes e espero que no futuro isso possa acontecer, mas existem vários pontos. O problema aqui é que me parece que é um problema político, acima de tudo. Para além da pressão que a Cinemateca Portuguesa pode fazer, mas que é sempre limitada, eu acho que mais importante é a pressão de todos os arquivos e da própria FIAF, enquanto federação, que pode fazer e está a fazer essa pressão. E eu, assim como o Rodrigo, o coordenador do Laboratório da Cinemateca Brasileira, nós fazemos parte de uma comissão, a Comissão Técnica da FIAF, e estamos nas mailing lists e assistimos ao esforço que está a ser feito, esforço institucional de divulgação, de crítica, de tentar que esta situação não se perpetue, porque ninguém acredita que isso é possível perpetuar-se já durante tanto tempo. Em relação à Cinemateca, infelizmente as instituições têm a força que têm, e quando se trata do poder político, é difícil o nível de intervenção. Eu já vi pela conversa que é difícil a nível do Brasil, quanto mais a nível de Portugal. O mais que se pode fazer é dar apoio, é forçar, é divulgar, é acusar a situação que a Cinemateca Brasileira está a viver o máximo possível. Isso é o que me ocorre. Claro que a direção da Cinemateca pode ter ideias mais iluminadas que a minha, certamente as terá, e poderá talvez trabalhar num outro nível que eu não sei explorar. Obrigado, Tiago. Nada. As perguntas estão chegando agora, estão começando a se avolumar aqui, então se preparem. Eu vou... tem uma pergunta aqui para o Roberto. Roberto, a ação do Comitê de Cultura da Câmara Federal caminhou? Jandira ficou de montar um GT, mas não ouvimos mais nada a esse respeito. Microfone, Roberto. Não, nesse sentido de criar o GT, não caminhou em função do encaminhamento que foi se dando a mobilização, né? Porque a Jandira, ela queria formar o GT e, para isso, ela pediu uma reunião com o Procurador-Geral da República para conversar com ele sobre questões técnicas, para informar um pouco o grupo sobre o andamento da ação, e na verdade o procurador não quis fazer essa conversa, ele achou melhor não fazer, porque ele não queria se reunir ele não queria se comprometer com um lado, vamos dizer assim, identificado com a oposição ao governo Bolsonaro, né? Então ele achou melhor não fazer, e isso acabou esfriando um pouco o ímpeto do pessoal lá na Câmara, né? Sem dizer que, na verdade, aquela reunião foi conseguida de maneira excepcional, porque, na verdade, a Câmara não está funcionando, né? A Comissão de Cultura não está funcionando, inclusive essa, a Jandira era presidente da comissão do ano passado,
que a Comissão de Cultura desse ano não foi sequer eleita na Câmara Federal. Então, de fato, isso foi uma pena, porque acabou se dispersando, mas nós temos contato com eles, eles têm nos apoiado em algumas necessidades que nós temos, né? Por exemplo, o Tadeu Alencar, ele tem acompanhado, ele fez um acompanhamento no Ministério Público, né, da ação, ele tem conversado com algumas pessoas e às vezes nos transmite alguma informação, mas a verdade é que aquela ideia de formar um grupo que era muito boa acabou sendo meio... Eu acho que as pessoas se sentiram meio assim, ah, bom, mas a gente não pode nem saber o que está acontecendo direito por dentro, falando com o procurador. Eu acho que eles meio que se desanimaram e também existe também uma demanda muito grande do meio cultural, né? Porque a Cinemateca é uma questão, mas teve essa lei, né? Essa lei... Gente, como me deu um branco agora a lei... Aldir Blanc. Aldir Blanc, né? Tá tendo toda a luta pela questão da Ancine, né? Quer dizer, isso tudo está mobilizando muito os políticos na Câmara. Então, e a Cinemateca era mais uma coisa que tinha aparecido, que foi importante para atingir mais alguns setores da sociedade brasileira, né? Uma vez que aquela reunião foi importante e tal, mas na verdade ela não se concretizou em ações mais objetivas, né? Não, infelizmente não. Tá bom. Bom, agora tem uma pergunta aqui que eu vou encaminhar para Ana Paula, já que você, Ana Paula, tem conversado com todos os lados da questão. Conversando. O descaso do governo federal em relação à Cinemateca brasileira estaria inserido na guerra cultural defendida pelos correligionários de Olavo de Carvalho? Olha, eu não sei se o descaso, mas talvez o interesse distorcido. Na verdade, esse grupo ligado ao Olavo de Carvalho, no meu entendimento, ele mais dificulta a solução do que gera o descaso. Se é que estou me fazendo entender. Então, esse grupo, infelizmente, parece ter sido o primeiro grupo dentro do governo a descobrir que existia a Cinemateca, porque, obviamente, o governo não sabia que tinha a Cinemateca. Quem descobriu que tinha foi esse grupo ligado ao Olavo de Carvalho, que é esse grupo ideológico. Então, havia aí dois sentimentos despertados. Um era o perigo da ideologia que a Cinemateca guardava, e o outro era assim, nossa, mas tem tudo lá, será que não tem coisas que também nos interessam? Então, eu acho que esse grupo, na verdade, ele mais dificulta as soluções, mas sim, esse grupo ligado ao Olavo de Carvalho teve ingerência nas conversas sobre a Cinemateca dentro do governo, pelo menos é esse tipo de informação que eu tive, porque também esse conversa é muito relativo, porque esse governo não é exatamente composto por pessoas lá muito conversáveis, né? As únicas que falam são essas que falam em off. E o que eu sei também é que o Mário Frias, ele tem a simpatia desse grupo ligado ao Olavo de Carvalho, por isso a dificuldade de se manter as conversas com o Mário Frias, porque ele também tem esse desejo de atender aos olavistas. Lembrando que houve um momento no ano passado em que parte do governo se encantou com a Cinemateca ao descobrir que havia lá alguns filmes que eles chamam de filmes militares. Então, acho que desperta vários tipos de sentimento ali. Tá ótimo. Gente, olha só, a gente está entrando nos 5 minutos finais aqui que nós temos. Eu vou fazer uma última pergunta para o Calil, e aí eu gostaria que cada um fizesse assim, uma espécie de comentário final para a gente encerrar. A pergunta, Calil, que é do Paulo Sacramento. Calil, poderia situar a importância da Sociedade Amigos da Cinemateca ao longo da sua história? E qual poderá ser seu papel em uma futura retomada dos rumos da instituição? Microfone, Calil. Ótima pergunta, Paulo.
A Sociedade Amigos da Cinemateca foi criada em 1962 por Dante Ancona Lopes, que foi o criador do conceito de cinema de arte em São Paulo. Ele tinha ligações com os exibidores, que eram também distribuidores. Esses exibidores tinham cinemas que não iam muito bem e fitas, como eles diziam, que eles não sabiam o que fazer, fitas do Antonioni, do Fellini, que eles não sabiam como programar. E o Dante foi, então, a pessoa que galvanizou a solução de ficar com o cinema encalhado e preparar o lançamento desses filmes. E ele fez isso através dessa Sociedade Amigos da Cinemateca, que foi o canal, né, de ligação da Cinemateca com a Sociedade Civil de São Paulo. Durante muito tempo, a Cinemateca submergiu, mas a SAC não, a SAC estava em plena atividade. A Cinemateca já estava desativada, por exemplo, em 1967, quando eu comecei a frequentar a SAC, a Cinemateca estava desativada e a SAC estava em plena atividade. A SAC promovia festivais de novo cinema europeu, programas formidáveis, e lançava filmes comerciais, filmes artísticos no circuito comercial. Então, a Cinemateca, a SAC, teve um papel essencial. Quando eu fui diretor em 92, a Cinemateca criou a Sala Cinemateca, onde é hoje aqui a Cine Sala, na rua Frederico Coutinho. O gerenciamento e a própria constituição dessa sala só foi possível através da SAC. E o presidente era Luiz Carlos Bresser Pereira, naquela época, e os recursos vinham do Banco Nacional, era um patrocínio do Banco Nacional, que possibilitou a Cinemateca criar aquela sala e retomar um contato com a sociedade que ela tinha perdido, porque a SAC tinha sido desativada. Nessa altura, eu estou falando de 91. Aí o contato da SAC tinha sido desativado, essa atividade do Dante tinha sido desativada, então a SAC sempre foi fundamental. Nesse momento do auge, que nós falamos, 2003, que você acho que acompanhou bem de perto, foi através da SAC que o governo federal repassou recursos para a Cinemateca. E, claro que depois isso foi politizado, no pior sentido da palavra, mas a SAC é a única instituição que tem condição e expertise para administrar a Cinemateca. Ela participou, para você saber, se é que você não sabe, do chamamento no qual o governo federal, já no governo Temer, deliberadamente escolheu a SERP, preteriu a Cinemateca, a SAC, para escolher a SERP, porque era uma maneira de controlar a Cinemateca. O que incomoda muito o secretário do Audiovisual é o fato de que eles não controlam a Cinemateca, né, do jeito que eles queriam. Aquele secretário do Audiovisual de então queria nomear o diretor da Cinemateca, e nossa, mas não é assim, o senhor não pode nomear o diretor da Cinemateca, e ele não achou, evidentemente, muita graça. Então, agora, veja você o que está acontecendo, o que está no horizonte de curto prazo, esse entendimento estabelecido pelo Roberto Gervitz e pela Dora, num nível político muito elevado, com esse interlocutor, né, do governo federal que está disposto a viabilizar a Cinemateca, seria através da SAC. A SAC, então, receberá da prefeitura os recursos que os vereadores das emendas, oriundos das emendas dos vereadores, né, que foi mencionado aqui muito corretamente pelo Roberto, coordenados pelo vereador Gilberto Natalini, são R$ 680 mil, esses recursos então chegarão via SPCine à Cinemateca, à SAC, que firmará então um termo de colaboração com a SPCine para retomar a Cinemateca por 3 meses. Isso pelo lado do fornecimento dos recursos. Pelo lado, do outro lado, a SAC estabelecerá, se tudo der certo, um termo de parceria com o governo federal. Então, duas instâncias do poder público que não dialogam politicamente, a Prefeitura de São Paulo não tem interlocução com o governo federal, vão, então, colaborar a Cinemateca, a reabertura da Cinemateca de curto prazo, através da Sociedade Amigos da Cinemateca. E, portanto, ela está voltando a ter um papel crucial na vida da instituição. Obrigado, Calil. Então, gente, vamos já, Ana Paula, vamos na ordem aqui, Ana Paula, Tiago e Roberto, para a gente se despedir dessa conversa tão interessante e espero que promissora. Ana Paula, você quer dizer alguma coisa para encerrar?
Só queria retomar, acho que o pensamento que eu expus no início, no final da minha fala, sobre essa necessidade de uma mobilização, acho que é um assunto que acabou retornando na fala de todos os participantes e de maneiras diferentes. Talvez a única certeza que a gente pode ter nesse momento é que, sem dúvida, maior, menor, atrasada ou não, é que a mobilização feita até aqui é responsável, pelo menos, por algum tipo de tentativa de manutenção da Cinemateca. É muito difícil imaginar o que poderia ser o destino da Cinemateca. Se ele já é terrível neste momento, ele poderia ser muito pior ainda, com certeza, se não tivesse havido essa mobilização. Apesar do governo ser marcado pela insensatez, acho que as manifestações fortes, da forma como elas são, inclusive com repercussão internacional, acabaram influenciando, sim, nesse sentido, positivamente para a Cinemateca. É isso, eu queria agradecer o convite e dar parabéns para vocês também pelos 20 anos. Ah, obrigado, Ana Paula, foi ótimo. Tiago, você. Começo pelas palavras da Ana Paula, dar também os parabéns, agradecer o convite e dizer que sim, a mobilização social é essencial. Quando a Cinemateca Portuguesa atravessou uma crise grande na altura da Troika, houve um momento particularmente difícil e foi a mobilização social que fez a pressão suficiente para que a solução, pelo menos uma solução de emergência, mas que resolveu e ajudou a atravessar um período muito complicado, tivesse surgido com alguma brevidade. Portanto, esta manifestação parece-me crítica no dia do audiovisual e quanto mais participada tiver, melhor. E resta-me também dar um abraço a todos os colegas da Cinemateca e dizer que desejo e acredito piamente que esta situação não se pode prolongar por muito tempo e que em breve estaremos juntos. Que ótimo, Tiago. Obrigado. Sim. Você, Roberto. Bom, eu já falei muito. Eu não tenho muito o que acrescentar. Eu falei bastante. Não, mas só a última não, chance. Não, estou brincando. Eu acho que assim, eu vou reafirmar as palavras da Ana Paula. Né? Eu acho que essa manifestação do dia 27 é muito importante. E não só ela, como toda a sequência, porque não vai acabar no dia 27, mas eu acho que o dia 27 é muito importante, tá certo? E eu espero todos lá, né? Não adianta colocar like no Facebook, eu sei que é fácil, é gostoso pôr um likezinho, então não adianta, gente, tem que estar lá. Esse momento da pandemia, se você usar máscara e manter a distância, olha, eu vivo saindo com máscara, vou no mercado, vou fazer compras para minha casa, fui em todas as manifestações da Cinemateca, não aconteceu nada. Por quê? Lavo a mão, ponho a máscara, né? Todas as medidas de segurança podem ser, se forem tomadas, é muito difícil que a pessoa se contamine. E nós vamos recomendar que todos usem, mas é muito importante que a gente aumente o número de pessoas em relação às manifestações anteriores. É importante que a gente se una ainda mais em torno da Cinemateca. A gente está chegando, possivelmente, em uma vitória. Existe uma possibilidade de vitória nesse momento. Eu acho que é muito importante que todo mundo esteja lá. Ponho agora o cartaz da manifestação, Lauro, ou depois que você falar? Ou depois que o Calil e você falarem? Não, o Calil já falou, eu vou encerrar. E aí você põe. Deixa assim, eu pergunto... Não, eu só queria dizer que esse flyer que vai ser colocado... Está com o logo errado. Não está com o logo errado, não. Ele está com o logo certo, ele faz uma brincadeira com o logo novo. Tá. Tá bom. Tá bom, é só isso. Gente, olha só, foi ótimo. Eu acho que foi uma conversa super rica, super esclarecedora, que eu espero que todo mundo que nos assistiu, os associados da ABC e os amigos da ABC que tiveram a chance de assistir,
tenham reunido informações suficientes para se dar conta de como é importante essa mobilização que todo mundo mencionou aqui. E a gente tem que, enquanto associado à ABC, a gente tem que ingressar nesse movimento, participar dele, e a gente sabe que a Cinemateca é a nossa casa, e a gente tem que lutar por ela e defender ela. Muito obrigado, gente. Foi um papo ótimo. Obrigado. Em nome da Tide Borges, nossa presidenta, eu agradeço muito. Obrigado. Obrigada também. Tchau, gente. Tchau. Semana ABC 2020. Realização: Associação Brasileira de Cinematografia. Co-realização: Cinemateca Brasileira. Apoio: SP Cine, ARRI, Bucareste Ateliê de Cinema, Canon, Condomínio Filmes, Elétrica, Lights, Local, Lox Câmera, Netflix, Nodo Film Systems, Sindicine, Sony, Vidiexco, Isais.